em 5 segundos. Alerta geral. Alerta geral. Geral. O seu direito, a sua voz. O compromisso com a verdade. O programa que defende você. No ar, no ar. Alerta geral. Alerta geral. Bom dia, 7 horas no Ceará. Estamos dando início ao alerta geral desta terça-feira, 12 de março de 2019. A temperatura prevista para esta terça-feira na capital cearense é de máxima de 30 graus, mínima 24 graus. E a partir de agora você confere os destaques do programa de hoje. Hub afetado. Fortaleza tem voos para os Estados Unidos suspensos pela Gol após queda de avião na Etiópia. Cerco à esperteza. Governo do Estado, Judiciário e Ministério Público criam um comitê que vai atuar no combate a fraudes fiscais e recuperação de ativos. Referência nacional. Programa Mais Infância Ceará será apresentado nesta terça-feira durante seminário internacional em Brasília. Águas de março. Nível dos açudes cearenses sobe, mas o alerta para uso racional da água continua. Desamparados. Quase 15 milhões de trabalhadoras não contribuem para a Previdência no país e ficam sem direito à aposentadoria. Ações de combate à criminalidade. Ceará registra em fevereiro maior queda no número de mortes violentas em 10 anos. E no comentário do médico Henrique César, o descaso com a vida em Horizonte. Prefeitura impõe limites de horário para pacientes receberem medicamentos. Essas e outras informações você confere a partir de agora na edição de hoje do Alerta Geral. No Alerta Geral, o comentário de Luzenor de Oliveira. O ritmo que o governo federal deseja na votação do projeto de reforma previdenciária não está na agenda do Congresso Nacional. O presidente da Câmara Federal, Rodrigo Maia, deu nessa segunda-feira o primeiro nó na tramitação da PEC, proposta de emenda à Constituição, que disciplina os novos critérios para os brasileiros se aposentarem. A decisão do presidente da Câmara dos Deputados, adotada em conjunto com os líderes de bancadas, agrada aos trabalhadores que andam angustiados com as normas que o governo federal pretende implantar na Previdência Social. O recado da Câmara Federal em direção ao Palácio do Planalto foi bem claro. A reforma previdenciária começa a andar a partir do momento em que o governo enviar as regras sobre a aposentadoria dos militares. A PEC, que trata da previdência social para os servidores públicos e trabalhadores da iniciativa privada, tem regras bem amargas, amplia o tempo de contribuição e a idade para homens e mulheres alcançarem a aposentadoria e enxuga também essas regras os benefícios sociais. Os deputados federais querem que tanto a PEC da reforma previdenciária quanto o projeto sobre a previdência dos militares tramite de forma simultânea. O presidente Jair Bolsonaro pediu um gesto de patriotismo dos deputados federais na apreciação do texto com os novos critérios para a aposentadoria. O gesto, porém, ainda está longe, porque na agenda dos parlamentares, o patriotismo significa não impor sacrifícios nem enxugar os benefícios sociais, como o BPC. O assunto que mexe com a sua vida está aqui no Jornal Alerta Geral. Ao meu lado, Lucínia Barbosa, e no bate-papo político, o jornalista Beto Almeida. O Ceará inteiro ligado através da informação. Alerta Geral. Você pode acompanhar o Alerta Geral em nossas redes sociais. Nós estamos ao vivo no Facebook do Ceará Agora. Acompanhe também pelo Twitter e Instagram. O WhatsApp do Alerta Geral, 0 operadora 85 98940 2385. 7 horas e 4 minutos. A Gol Linhas Aéreas suspendeu a operação de suas 7 aeronaves Boeing 737 MAX 8 nesta segunda-feira, após um acidente com um avião do mesmo modelo na Etiópia matar todas as 157 pessoas no domingo. A empresa divulgou a decisão em nota ao público, afirmando ter sido deliberada em favor da segurança dos seus clientes. Sobre esse assunto, o Almir Fernandes tem mais informações. Dois voos que partiriam de Miami e Orlando, nos Estados Unidos, com destino a Fortaleza, na noite desta segunda-feira, e operados pela companhia aérea Gol,
com a aeronave 737 Max 8, mesmo modelo do avião que caiu no último domingo, matando 157 passageiros e tripulantes, foram cancelados. As informações são do site FlightAware, que monitora os voos nos aeroportos. A Gol, em nota, divulgou que, para evitar risco a passageiros e tripulantes, suspendeu o uso das sete aeronaves 737 Max 8. A empresa anunciou nesta segunda-feira que os passageiros com viagens previstas nessas aeronaves serão reacomodados a partir desta terça-feira em voos da empresa ou de outras companhias aéreas, como a Delta Airlines. A Gol recomendou ainda aos clientes para que procurem mais informações por meio do telefone 0800-704-0465. A mudança da programação de voos afeta centenas de cearenses da Grande Fortaleza e do interior do estado que estavam com viagem marcada para os Estados Unidos ou se encontram em Orlando e Miami e tinham um retorno programado a partir desta segunda-feira. O primeiro voo GLO-7655 cancelado partiria de Orlando às 22 horas e 45 minutos desta segunda-feira e chegaria em Fortaleza às 7 horas e 15 minutos desta terça-feira. O voo de Miami, GLO-7733, para a capital cearense, estava previsto para sair às 23 horas desta segunda-feira, com chegada às 7 horas e 15 minutos desta terça-feira. Já o voo de Fortaleza, 9GLO-7732, sairia às 8 horas e 50 minutos desta terça-feira 12, com chegada às 15 horas e 20 minutos em Miami. O governo do estado, que trabalha para ampliar a oferta de voos internacionais do Ceará com destino aos Estados Unidos e Europa, não recebeu até o final da noite desta segunda-feira nenhum comunicado da Gol sobre a programação dos voos. Para o Jornal Alerta Geral, Almir Fernandes. São 7 horas e 7 minutos. Receita libera consulta lote residual de restituição do imposto de renda. O Elton Silva. A Receita Federal liberou a consulta ao lote multi-exercício de restituição do imposto sobre a renda da pessoa física referentes aos exercícios de 2008 a 2018. O crédito bancário das restituições residuais para 77.749 contribuintes será realizado no dia 15 de março, totalizando o valor de 220 milhões. Desse total, mais de 112,5 milhões são para contribuintes com preferência no recebimento, 2.709 idosos acima de 80 anos, 14.528 com idade entre 60 e 79 anos, 2.064 contribuintes com alguma ou doença grave e 4.968 cuja maior fonte de renda seja o magistério. Para saber se teve a declaração liberada, o contribuinte deve acessar a página da Receita na internet ou ligar para o Receita Fone 146. Na consulta à página da Receita, é possível acessar o extrato da declaração e ver se há inconsistências de dados identificados pelo processamento. Nesta hipótese, o contribuinte pode avaliar as inconsistências e fazer a autorregularização mediante entrega de declaração retificadora. A Receita disponibiliza ainda aplicativo para tablets e smartphones, que facilita consulta às declarações do imposto e situação cadastral no CPF. Com ele, é possível consultar diretamente nas bases da Receita Federal informações sobre liberação das restituições do IRPF e a situação cadastral de uma inscrição no CPF. A restituição ficará disponível no banco durante um ano. Se o contribuinte não fizer o resgate nesse prazo, deverá fazer requerimento por meio da internet mediante o formulário. Com informações do Ceará Agora, Welton Silva para o Alerta Geral. Quase 15 milhões de trabalhadoras não contribuem para a Previdência no país. Solon Vieira. Quase 15 milhões de trabalhadoras brasileiras não contribuem para a Previdência e muitas delas são cearenses. Elas correspondem a 35,5% do total de mulheres empregadas no Brasil. O levantamento, feito pelo Diese, considerou dados do quarto trimestre do ano passado. Esse percentual é ainda mais alto entre os grupos nos quais a informalidade é maior. Entre as domésticas,
domésticas, 62% não contribuem com o INSS e entre as que trabalham por conta própria, 68%. Isso explica porque a aposentadoria por idade é a modalidade mais comum entre as mulheres. A dificuldade em acumular o tempo mínimo de contribuição para acessar o benefício, que hoje é de 15 anos e passará para 20 no cenário da aprovação da reforma, faz com que as mulheres correspondam a 63% do total de aposentadorias por idade, contra 37% de homens em 2017. De acordo com o documento, cerca de um terço das mulheres inseridas no mercado de trabalho ganha até um salário mínimo. Dessas, 64% não contribuem para a Previdência. Isso explica porque os valores dos benefícios pagos às mulheres são inferiores aos dos homens. Em 2017, os aposentados recebiam em média 31% mais que as mulheres nessa condição. Especialistas defendem que o governo promova as formas de aumentar a participação da mulher no mercado de trabalho para evitar que a exclusão desse grupo cresça e amplie os gastos com o BPC. Hoje, 59,1% dos benefícios são destinados às mulheres e 40,9% aos homens. Com informações do Ceará Agora, Solon Vieira para o Alerta Geral. 7:11, Ceará cria 23 mil empregos com carteira assinada em 2018. Wellington Lima. Em 2018, o Ceará criou 23.007 empregos formais, ou seja, com carteira assinada. Resultado positivo em comparação ao verificado em 2017, quando houve um recuo de mais de 2.400 vagas. O desempenho do ano passado colocou o estado do Ceará na 8ª posição na geração de empregos entre os 26 estados e o Distrito Federal. No Nordeste, o Ceará ficou em segundo lugar, atrás apenas da Bahia, que ocupou a 5ª colocação no ranking nacional. O país, em 2018, gerou 528 mil vagas, enquanto que em 2017 houve uma diminuição de pouco mais de 11 mil postos formais. Os dados são de relatório do IPES. O autor do trabalho, o analista de políticas públicas do IPES, Alexandre Lira Cavalcante, chama a atenção para o fato de, no último trimestre de 2018, apenas 7 estados apresentaram saldo positivo de emprego, entre eles o Ceará. Os 3 setores que registraram os maiores saldos positivos no acumulado do ano de 2018 foram serviços, indústria, transformação e comércio, e as perdas anuais foram observadas apenas nos serviços industriais de utilidade pública e na agropecuária. Com informações do Ceará Agora, Wellington Lima para o Alerta Geral. Nível dos açudes cearenses sobe, mas alerta continua. Carlos Silva. Segundo a resenha diária da situação dos açudes, elaborada pela Companhia de Gestão dos Recursos Hídricos, COGÉ, dos 155 açudes monitorados, 11 estão sangrando. O acumulado é de 2,22 bilhões de metros cúbicos, ou seja, 11,93% da capacidade total. Neste ano, os açudes já receberam um aporte de 426,45 milhões de metros cúbicos. Somente nesta segunda-feira, o aporte foi de 11,98 milhões de metros cúbicos. O volume atual de 11,93% é o melhor resultado para este período do ano desde 2015, quando a COGÉ apontava 15,4%. Em 10 de março do ano passado, o nível era de apenas 7,7%. Apesar disso, o cenário ainda inspira preocupação em decorrência da longa sequência negativa do quadro hídrico. Nos últimos 10 anos, o nível médio dos 155 açudes monitorados pela COGÉ apresentou sucessivas quedas. Para se ter dimensão, em 10 de março de 2010, o volume dos açudes cearenses era de 62,2% de um total de 18,62 bilhões de metros cúbicos. A despeito da recente melhora, a presente capacidade dos açudes cearenses está longe de ser a necessária para garantir abastecimento ao curso do segundo semestre do ano. O Castanhão, por exemplo, maior açude do Ceará, agoniza. Principal abastecedor da região metropolitana de Fortaleza e do Vale do Jaguaribe,
O reservatório amarga seu pior índice para o início de março, 3,56%. Em 10 de março de 2011, por exemplo, o nível era de 71,13%. Com informações do Ceará agora, Carlos Silva, para o Alerta Geral. Destaques do Bate-Papo Político. O seu café da manhã, com as notícias da política que mexem com a sua vida. O nó na reforma previdenciária, tramitação do projeto só começa após a Câmara Federal receber a proposta com regras para os militares se aposentarem. E mais no Bate-Papo Político. Bom dia, jornalista Beto Almeida. Bom dia, Luzenor. Bom dia, os ouvintes. Uma ótima manhã de terça-feira, mas o governo se mexe, viu, Luzenor? Em negociação por reforma da Previdência, o governo libera R$1 bilhão, Luzenor, em emendas aos parlamentares. Ex-ministro e ex-pré-candidato e ex-candidato do PDT à presidência da República, Ciro Gomes, diz que vai pensar 100 vezes antes de ser candidato e faz críticas ao governo federal. Olha só, dizendo, sobrou café e pão lá na prece, no encontro da prece dos 22 deputados federais da bancada cearense, apenas 12 compareceram ao encontro promovido pela entidade que representa os prefeitos. E ainda no Bate-Papo Político, Beto Almeida, vamos conversar com o deputado estadual Marcos Sobreira sobre o projeto de criação da Zona Franca que beneficia o Ceará e também sobre a agenda na Assembleia Legislativa neste primeiro semestre. E depois de lenga-lenga na Justiça, Luzenor, o aeroporto de Juazeiro do Norte, no Cariri, vai finalmente a leilão na próxima sexta-feira, num bloco de pelo menos outros 11 terminais em todo o país. Daqui a pouco, muito mais dentro do Bate-Papo Político. O Ceará inteiro, ligado através da informação. Alerta Geral. Alerta Geral. Via satélite. Em tempo real. Os benefícios sociais. As informações previdenciárias mais importantes do seu dia. Todo sábado às 7 horas da manhã, Jornal Alerta Geral Especial sobre os caminhos da aposentadoria. Comando Luzenor de Oliveira. Uma voz em defesa dos seus direitos. Apresentação Lucinha Barbosa. Alerta Geral. No ônibus, alguns gestos são gratuitos e todos deveriam conhecer e adotar. Quer ver alguns exemplos? Bom dia, por favor, obrigada, viu? Esses gestos simples fazem toda a diferença. Ao entrar no ônibus, no terminal de integração ou nos pontos de parada, seja mais tolerante e gentil. Respeite o profissional do transporte coletivo. Lembre-se, quem dá gentileza, recebe gentileza. Um transporte melhor começa por você, passageiro. Uma campanha do Sindi Ônibus por mais gentileza. Alerta Geral. Informação com credibilidade e compromisso com você. Acompanhe diariamente as notícias do seu dia a dia acessando o portal cearagora.com.br. A notícia sem meio termo. cearagora.com.br. Nada fica pela metade. Alerta Geral. O mosquito Aedes aegypti transmite doenças graves que podem colocar a saúde da sua família em risco. Por isso, não deixe água parada. 8 em cada 10 focos estão dentro de casa. Verifique vasos, garrafas, caixas e qualquer objeto que possa acumular água. Lixos e ralos de banheiro devem estar sempre bem fechados. Entre em ação. A melhor defesa é a prevenção. Uma campanha do governo do Ceará contra o mosquito. Alerta Geral. A imagem do seu dia com muita informação. E a notícia mais importante para você, aqui e na internet. Quando o ônibus chega... Sai. Ah, é o primeiro. Moço, eu tava na fila. Eu tô na fila, hein? O lugar é meu. E Dona Francisca, de 70 anos, é atropelada pelos demais passageiros. Ela entra pela frente com o cartão do idoso na mão, mas não consegue lugar para sentar, mesmo tendo assentos preferenciais nos ônibus. E se fosse a sua mãe? Ou melhor, e se fosse você? Um dia também vamos envelhecer. Por isso, não esqueça, Idosos Primeiro. Uma campanha da Defensoria Pública do Estado do Ceará, em parceria com o Sindi Ônibus e o Sinterônibus. Alerta Geral. Quer falar com a grande Fortaleza e interior do estado? Estamos aqui no Jornal Alerta Geral, das 7 às 8 horas, de segunda a sábado. Jornalismo com qualidade e compromisso com a verdade. Aqui e na internet. Alerta Geral.
São 7h19, 31 municípios do Ceará podem ser beneficiados com a possível criação da Zona Franca do Semiárido. O projeto, que tramita na Câmara Federal, entra também nos debates da Assembleia Legislativa, como conta agora o Sátiro Salles. Uma proposta de emenda à Constituição Federal, PEC, que disciplina a criação da Zona Franca do Semiárido do Nordeste e do Norte de Minas Gerais, beneficiando 31 cidades do Ceará, entra na agenda da Assembleia Legislativa. O presidente da mesa diretora, Sarto Nogueira, do PDT, deu aval ao movimento de um grupo de deputados estaduais que querem a criação de uma subcomissão ligada à Comissão da Indústria e Comércio Legislativo do Ceará para o acompanhamento da tramitação da PEC, que cria a Zona Franca do Semiárido. Autor da proposta de emenda à Constituição Federal, à época em que exercia o mandato na Câmara Federal, e hoje deputado estadual, Wilson Filho, do estado da Paraíba, foi recebido nesta segunda-feira em Fortaleza pelo presidente da Assembleia Legislativa, José Sarto. Sarto, ao lado do deputado estadual Marcos Sobreira, assumiu o compromisso de apoio ao debate a ser realizado sobre a proposta de emenda à Constituição. De acordo com essa PEC, a Zona Franca do Semiárido, com um raio de abrangência de cerca de 100 quilômetros, a partir da cidade de Cajazeiras, no estado da Paraíba, englobará 93 municípios, atraindo investimentos com base em incentivos fiscais. Segundo Wilson Filho, a proposta contribuirá para revolucionar a economia do Nordeste, como estratégia de fortalecimento e da mobilização dos deputados federais em apoio à PEC. O pedetista Marcos Sobreira propôs a criação de uma subcomissão vinculada à Comissão de Indústria e Comércio da Assembleia Legislativa para realizar debates e mostrar aos cearenses a importância desta medida para a economia do estado, especialmente para as 31 cidades inseridas na Zona Franca do Semiárido do Nordeste. Com informações do Ceará Agora, Sátiro Salles para o Alerta Geral. Nós vamos continuar falando sobre essa questão da Zona Franca e saber agora do deputado estadual Marcos Sobreira qual a repercussão para a economia do Ceará se essa proposta vingar na Câmara Federal. São necessários 308 votos para aprovação de uma PEC, que é uma proposta de emenda à Constituição Federal. Deputado Marcos Sobreira, seja bem-vindo ao jornal Alerta Geral. A Assembleia Legislativa entra para valer nesse debate. Qual é a importância dessa Zona Franca para o Ceará, principalmente para essas 31 cidades que irão estar no raio de abrangência da Zona Franca? Bom dia! Bom dia a todos os amigos do Alerta Geral, essa cadeia de rádio que leva informações diárias ao Ceará inteiro, Luzenor, Beto Almeida, Lucinha, todos os ouvintes, meu cordial bom dia a todos. Nós propomos à Assembleia Legislativa iniciar um diálogo que é a subcomissão junto à Comissão de Indústria e Comércio da Assembleia Legislativa para começar a tomar o debate no Poder Legislativo Cearense sobre a Zona Franca do Semiárido. E tivemos ontem a grata satisfação de receber na Assembleia Legislativa, na presidência, o deputado autor dessa PEC, que é a PEC 19-2011, o deputado Wilson Santiago Filho, da Paraíba, que foi autor dessa PEC em 2011 e que foi um dos pioneiros a começar a cobrar essa tramitação. E eu entendo, a propor essa subcomissão, que nós no estado do Ceará, nós somos o segundo estado mais beneficiado com a PEC. O estado mais beneficiado é o estado da Paraíba, do autor da PEC, e depois o estado do Ceará. E nós não podemos ficar alheio a esse debate, nós temos que ter o compromisso de unificar forças, a Assembleia Legislativa, chamar a sociedade civil, chamar a bancada federal, de deputados federais, de senadores, para essa casa legislativa, e a gente ampliar esse debate, esse benefício da Zona Franca. Nós temos hoje como incalculável o benefício que ele pode trazer ao Centro-Sul cearense, ao Cariri cearense em especial. São 7h23, jornalista Beto Almeida, eu o convido para entrar também nesta entrevista, mas se você já for abordar outro assunto, eu quero inserir uma questão que passa pelo plenário da Câmara Federal e tem repercussão na vida do cearense, que é um projeto de lei que propõe multa a quem passa trote no serviço ou nos serviços de urgência e emergência. O Luzenor, ainda quero insistir na questão da Pois não, Beto. Vamos zona lá. Franca, porque isso é interessante, porque é uma zona de livre comércio, de importação, de exportação, de incentivos fiscais. E eu pergunto para o senhor o seguinte, Luzenor disse uma coisa que são necessários 308 votos. Será que não haverá aí o deputado Marcos
uma dificuldade extra, digamos assim, até de rejeição por parte, por exemplo, da Zona Franca de Manaus? Eu já li sobre isso, dizendo, por exemplo, que há uma certa rejeição dos parlamentares que integram ali a região norte, com medo de haver um certo esvaziamento das atividades na Zona Franca de Manaus. O senhor acha que essa movimentação de parlamentares pode, de algum modo, dificultar essa ação inicial aí para trazer essa Zona Franca aqui para o semiárido? É isso a propositura da subcomissão, para a gente realmente fazer um trabalho forçado na bancada federal, alertar a nossa bancada federal. A Zona Franca de Manaus hoje, para você ter uma ideia, a Zona Franca de Manaus foi instituída nos anos 60, ainda no governo militar. A região norte era esquecida no nosso país. Hoje a Zona Franca de Manaus é um dos maiores polos industriais da América Latina. Representa cerca de 100 mil empregos diretos e cerca de 500 mil empregos indiretos. Então, nesses anos, a Zona Franca de Manaus atraiu a indústria eletroeletrônica, informática, veículos automotores. Basta a gente olhar um produto de informática hoje, quando a gente olha no Vesta lá, produzido na Zona Franca de Manaus. E aquela empresa foi lá gerar emprego, foi lá gerar renda, pela conta dos incentivos. Incentivo fiscal, incentivo tributário, isenções de taxas alfandegárias, isenções de taxas aeroportuárias, por ser uma área de livre comércio, de livre importação e exportação. E é isso que nós precisamos trazer ao interior cearense. O interior cearense hoje sofre muito. Quem é uma empresa que quer ir lá para o Cariri, quer ir ao Centro-Sul? Ela só vai se tiver algum incentivo. Ela quer ficar perto da capital, perto do porto, perto do aeroporto, para escoar sua mercadoria mais rápido. Então, se essa grande Zona Franca, ela tem capacidade de ser 700 vezes superior à Zona Franca de Manaus. Então, é um projeto grandioso, é um projeto de benefício imensurável à população cearense, e eu digo isso sem sombra de dúvida. Eu acho que a médio, curto prazo, é a redenção, é a única redenção econômica do Nordeste brasileiro. São 7 horas e 26 minutos, temos mais 5 minutos, Beto Almeida. Então, eu quero, só para me entender melhor e reforçar o seguinte, pelo que eu li é o seguinte, o senhor falou que fica em Cajazeiras, na Paraíba, não é isso? Isso, o projeto sede. Tem um projeto sede, tem um raio aí de 100 quilômetros de extensão no entorno. Então aqui no Ceará pegaria exatamente o quê? 30 municípios? 31 municípios. 31 municípios? Ela se instala, a sede da Zona Franca, pelo projeto original, é na cidade de Cajazeiras, que faz fronteira com o município de Có, Cajazeiras na Paraíba, e ela pega um raio de 100 quilômetros. Então ela pega algumas cidades do Rio Grande do Norte, como Pau dos Ferros, pega várias cidades da Paraíba e pega boa parte do Cariri do Centro-Sul cearense. Pega do Juazeiro até o Solonópolis, quase perto do Sertão Central. Então atinge todo o Centro-Sul e todo o Cariri cearense. Traz um benefício realmente extenso ao povo do estado do Ceará. São 7 horas e 27 minutos. Deputado Marcos Sobreiro, o senhor é autor de um projeto de lei que disciplina a instituição de multas para quem passa trote nesse serviço de urgência e emergência. A cada dia nós acompanhamos um número excessivo de pessoas, e no caso aqui de desocupados, que ligam para o serviço, como do Corpo de Bombeiros, para o SAMU, para tentar registrar determinada ocorrência, quando na realidade é trote. O senhor passa, ou você, vou chamar de você, pela jovialidade, é autor desse projeto de lei e que institui essa multa. No Brasil já existe algo semelhante com tipo de punição a quem passa trote? Na verdade, o trote hoje é tipificado no Código Penal. É crime passar trote a uma instituição pública. É um desserviço muito grande que causa muitas vezes a morte de uma pessoa que precisa de uma ambulância para ser atendida ou de uma viatura policial. O que nós pretendemos aqui no estado do Ceará é uma forma de reforçar esse projeto que eu apresentei à Assembleia Legislativa. É um projeto de multa financeira, multa pecuniária. Ou seja, como é que funciona? Ao passar um trote, o serviço público identifica a linha telefônica e identifica a linha telefônica, automaticamente aplica uma multa pecuniária, financeira, ao proprietário da linha, encaminha automaticamente os dados do proprietário para a polícia para investigar a parte criminal. Porque o que acontece, Beto? Grande parte desses trotes, dados do CIOPS, que um terço das ligações recebidas pelo serviço público de urgência e emergência no Ceará, SAMU, Polícia Militar, Corpo de Bombeiros, Defesa Civil, um terço das ligações são trotes. E a grande maioria vem de crianças, de adolescentes, quando estão sozinhos em casa. Esse é o problema que eu vejo, deputado, exatamente para se aplicar a multa. Como é que vai ser nesse caso? Os pais... Exatamente. A ideia é que o responsável pela linha seja vigilante.
Não pode ser um adolescente ficar em casa brincando com o telefone, movendo toda uma estrutura, todo um aparato do governo do estado. Um aparato policial, um aparato de viaturas. Então, a ideia é que os pais se tornem vigilantes, cada um cuide do que é seu, cada um cuide da sua linha, para que crianças e adolescentes não se apossem e fiquem brincando com o serviço público. Então, a ideia é aplicar essa multa pecuniária. São 7 horas e 29 minutos. Jornalista Beto Almeida, nós temos um compromisso em rede e daqui a pouco vamos retomar para falar sobre a reforma previdenciária. Eu quero que o deputado estadual Marcos Sobreiro permaneça nos estúdios do Jornal Alerta Geral, porque a Assembleia Legislativa tem uma importante pauta nesta semana sobre as mudanças nas regras para os brasileiros, para os cearenses se aposentarem. O Ceará inteiro ligado através da informação. Alerta Geral. Alerta Geral. Via satélite. Em tempo real. Informação com credibilidade e compromisso com você. Acompanhe diariamente as notícias do seu dia a dia acessando o portal cearagora.com.br. A notícia sem meio termo. cearagora.com.br. Nada fica pela metade. Vai fazer um evento e não tem como transportar os convidados? Fretar. Está precisando de uma van para curtir um show com a galera? Fretar. Vai fazer um passeio com a turma para uma cidade ou praia mais distante? Fretar. Nós temos a solução em transportar pessoas. Com uma grande frota, estamos no mercado há 14 anos, oferecendo nosso serviço com segurança e cordialidade. Nós somos a Fretar. Solicite seu orçamento 3023-0307 ou contato@fretarlogistica.com.br. Alerta Geral Especial sobre os caminhos da aposentadoria. Todos os sábados das 7 às 8 da manhã na maior rede de rádio do Ceará. Uma produção do Sistema Ceará Agora de Comunicação e Rede Sons Munsat. Alerta Geral. São 7 horas e 31 minutos, as mudanças nas regras da Previdência Social. O nó foi dado e a reforma começa a tramitar somente após chegar à Câmara Federal a proposta com os critérios para os militares se aposentarem. As informações com Carlos Alberto. O nó está dado. A pressa do governo Bolsonaro para a votação da reforma previdenciária não é a mesma na Câmara Federal. O presidente da Câmara dos Deputados, Rodrigo Maia, firmou nesta segunda-feira um acordo com os líderes de partidos condicionando a votação inicial da reforma da Previdência na Comissão de Constituição e Justiça ao envio da proposta referente à mudança na aposentadoria dos militares. O colegiado, por acordo, será instalado nesta quarta-feira. O primeiro passo é votar a admissibilidade do texto. A decisão de Rodrigo Maia desagrada ao Palácio do Planalto, que quer urgência e patriotismo dos parlamentares na votação da reforma previdenciária. Ao mesmo tempo, os deputados federais esperam mais comunicação e menos pressa do governo Bolsonaro para o projeto da reforma não ser aprovado do jeito que chegou ao Congresso Nacional. Porque nas propostas atuais existem pontos prejudiciais aos trabalhadores, aos homens e mulheres que trabalham no campo e aos idosos que não contribuem para a Previdência Social, mas são beneficiados com BPC. Pelo princípio da igualdade e da equidade, todo cidadão quer saber se os militares vão ser privilegiados ou não. Então, essa foi a decisão tomada hoje nesse colégio de líderes e vai ser procedido dessa forma, disse o líder do PSL, delegado Waldir, após a reunião nesta terça-feira na residência oficial de Rodrigo Maia. Carlos Alberto com notícias da política para o Alerta Geral. Beto Almeida, análise política com credibilidade e isenção. O termo aí, nó dado, realmente faz jus. Primeiro porque o governo está encalacrado, Luzenon, em relação ao número de votos, que são 308, que ele ainda não dispõe. Ele não tem sequer ainda uma bancada consolidada. A verdade é essa. E isso está muito claro pela disposição, ou pelo menos a disposição que o governo tem demonstrado até agora em arrecadar esse número de votos. Como é que fez isso, Luzenon? Recorrendo ao velho toma lá da cá. O governo Bolsonaro diz que é a favor de uma nova política, de que ele está sofrendo pressão, de que condena hoje as práticas velhas,
Mas não tem saída, Luzenor. Liberou R$1 bilhão em emendas impositivas dos parlamentares agora para exatamente sensibilizar os parlamentares a aderirem à reforma da Previdência. Não tem. Isso vai parar? Não. Sabe por quê, Luzenor? Porque também, além dessa liberação do R$1 bilhão de emendas, essas emendas, inclusive, diga-se de passagem, elas não são novas. São emendas que estavam ali para serem liberadas desde 2014. O que o governo federal fez foi identificar que existiam esses valores, na realidade, no total de mais ou menos 4 bilhões, e está liberando R$1 bilhão para início de conversa. Lógico que isso também não é tudo e nem vai satisfazer a bancada, porque também tem a questão, a gente já falou aqui, dos cargos de segundo e até de terceiro escalão. Esses cargos precisam e vão entrar na roda de negociação. Aqui mesmo no estado do Ceará nós já falamos que existem cargos que são bem visados, como o Banco do Nordeste, como o Denox, Companhia Docas, INSS, enfim, uma sucessão de cargos importantes que o governo precisa negociar e vão entrar em negociação. O fato é, o governo, Luzenor, está até o momento tentando avançar, tentando implementar, mas está aí, a gente está vendo as dificuldades que ele está enfrentando, como já era, de certo modo, previsíveis. São 7h35, previsíveis as dificuldades, Beto Almeida, tanto quanto a falta de diálogo que é cobrado pelos parlamentares do Palácio do Planalto. Essa articulação nos bastidores, esse movimento crescente dos aliados do governo federal para acelerar o processo de votação dessa proposta de emenda à Constituição Federal, da PEC, da reforma previdenciária. E a Comissão de Constituição e Justiça da Câmara dos Deputados, por onde começa a tramitar a reforma previdenciária, deverá ser oficializada, constituída oficialmente, nessa quarta-feira. A partir daí, o texto da reforma é lido e vai ter a votação sobre a admissibilidade ou não, ou seja, se o projeto está dentro das normas constitucionais. Depois, o projeto fica na gaveta, na expectativa dos deputados federais receberem a proposta sobre a reforma previdenciária dos militares. Ou seja, Beto Almeida, como o projeto gera antipatia a milhões de brasileiros, a milhões de cearenses, a trabalhadores rurais, a quem tem benefícios sociais como o BPC e também aos servidores públicos que já se mobilizam para uma grande manifestação em Brasília, é pouco provável que os deputados federais respondam ao Palácio do Planalto o apelo desse gesto de patriotismo para acelerar a reforma previdenciária. Ou seja, é um verdadeiro nó. E mais que isso, Luzenor, o governo pretendia aprovar essa reforma ainda no primeiro semestre. Eu diria que no andar da carruagem, pelo calendário imposto aí, dificilmente, eu diria que está impossível isso ser aprovado no primeiro semestre. Não vai ser aprovado nem na Câmara dos Deputados, porque a previsão, pelo menos, era passar esse texto na Câmara dos Deputados para que no segundo semestre viesse fosse encaminhado para o Senado. Pelo jeito, não vai. É coisa que vai ultrapassar ainda o recesso de férias do mês de julho e aí sim é que pode ser que alguma coisa caminhe nesse sentido. E a gente já conversou... Aí quando chegar o segundo semestre, os deputados federais e senadores que estão de olho nas eleições municipais dificilmente irão dar voto a um projeto que pode gerar antipatia. São 7h38, para finalizar aqui com o deputado estadual Marcos Sobreira, a Assembleia Legislativa também vai entrar nessa discussão. Afinal, é um assunto, deputado Marcos Sobreira, que mexe com a vida de milhares de cearenses, de milhares de trabalhadores rurais, nas bases onde os senhores parlamentares têm votos e se encaram o dia a dia desses trabalhadores do campo. Sim, a Assembleia já começou os debates. A Assembleia já teve debate em plenário acirrado, inclusive tratando da PEC da Previdência. E ontem mesmo nós tivemos uma grande audiência pública com o ex-ministro Carlos Gabas, com representantes, deputados federais, Guimarães e outros deputados, a bancada estadual, Sindicato dos Trabalhadores, OAB, um grande debate onde foi discutido a PEC da Previdência. Discutido, inclusive ficando claro, as mensagens dos deputados federais presentes ontem, que o governo tem uns 308 votos para aprovação. E estão querendo, inclusive, já falar da forma constitucional como a PEC está passando na CCJ. Estão querendo remeter a PEC para a lei ordinária, justamente para qualificar o quórum de votação. Então, eu acho que vai ter uma grande discussão. Ao meu sentido, nós vamos chegar no final do ano conversando sobre essa PEC. Porque não é só a questão legal, se ela vai ser boa ou má. Eu tenho o meu ponto de vista, eu acho que a Previdência como está hoje é uma bomba relógio, que ela vai já estourar. Tem que ter uma mudança, mas não da forma como estão propondo.
mas a questão vai bem além. A questão vai começar agora, a meu entender, vai começar a discutir a constitucionalidade da PEC. E aí vai bem adiante esse debate. São 7 horas e 39 minutos. Deputado estadual Marcos Sobreira, obrigado pela presença nos estúdios do Jornal Alerta Geral. Vamos acompanhar esses debates na Assembleia Legislativa, que tem também uma expectativa sobre a presença do deputado federal Mauro Filho, ao lado do ex-candidato do PDT à presidência da República, Ciro Gomes, em uma dessas agendas da Assembleia Legislativa na área previdenciária. Ao senhor, nosso bom dia, nosso muito obrigado. Meu muito obrigado, obrigado Luzenô, Beto, Lucinha, todos os amigos do Alerta Geral, é sempre uma honra vir aqui e poder prestar conta um pouco ao povo cearense do nosso mandato de deputado estadual. Meu muito obrigado e um cordial bom dia a todos. Grande abraço. As políticas de saúde. A saúde na política. Com o doutor Henrique César. Bom dia, minhas amigas, meus amigos ouvintes do Alerta Geral. Bom dia, Lucinha, Luzenô e Beto Almeida. E hoje um bom dia especial ao doutor Américo Prestes, ouvinte assíduo do Alerta Geral, nosso mecão. Um dos graves problemas de saúde pública no nosso estado é a baixa efetividade na distribuição de medicamentos essenciais para a população que utiliza o Sistema Único de Saúde. O Alerta Geral, em junho de 2018, já noticiava descasos no abastecimento e distribuição das medicações vistas através de denúncias feitas ao Ministério Público Cearense por meio do Centro de Apoio Operacional à Cidadania. Revelavam essas denúncias o baixo ou nenhum acesso da população a medicamentos básicos e essenciais. Um exemplo de boa política de saúde neste sentido de distribuição de medicamentos é a Lei 997 de 2013 do município de Horizonte, promulgada naquela Câmara Municipal. Essa lei tornou obrigatória por parte do Poder Executivo daquele município a distribuição nos finais de semana e feriados dos medicamentos do PPI, Programação Pactuada Integral de Assistência Básica. Antibióticos, anti-inflamatórios, remédios para febre, insumos muitas vezes necessários em momentos de urgência, tanto para adultos como crianças, podendo o atraso no início desses tratamentos resultar em danos importantes e de difícil reparação, gerando inclusive mais custos para o sistema de saúde. Uma excelente política de saúde pública. Entretanto, em nota da própria Secretaria de Saúde do município de Horizonte de 28 de fevereiro deste ano, como resposta a algumas denúncias de não cumprimento dessa lei e de dificuldade de acesso efetivo da medicação por parte da população, o secretário daquele município afirma a disponibilidade dos medicamentos em finais de semana e feriados somente por 3 horas, de 8 às 11 da manhã, no Hospital Venâncio Raimundo de Souza, que fica no distrito de Zumbi, nas proximidades do centro da cidade. Imagine então, minha amiga e meu amigo, que ouve o Alerta Geral agora, principalmente você aí de Horizonte, uma pessoa que mora no distrito de Aningas, cujo transporte até o centro custa em torno de R$ 60,00. Está com seu filho com febre de 40 graus por infecção de garganta. Isso durante um fim de semana ou feriado. Ou ele paga R$ 60,00 e chega até 11 horas para receber a medicação, ou deixa o filho doente até o próximo dia que ele vai conseguir receber a medicação, ou vai ter que internar a criança para resolver o problema. Internamento este, muitas vezes, sem a indicação precisa, que gerará muito mais custos e risco para as pessoas envolvidas. Ou seja, a lei, idealizada para dar rapidez à solução de problemas que precisam de celeridade, e essa celeridade de forma ambulatorial, sem internamento, perde completamente o seu sentido. Uma excelente política de saúde que vai por terra por uma gestão executiva em saúde sofrível. Espero que a gestão do município de Horizontes, uma das maiores arrecadações do estado, reveja com mais carinho até mesmo os custos finais dessa situação. O poder público, provavelmente neste caso, está gastando mais onde poderia gastar menos e servir melhor a sua população. Henrique César, médico e professor universitário para o Alerta Geral. Tem razão o doutor Henrique César sobre essa análise em relação a essa política de distribuição de medicamentos no município de Horizonte. O prefeito de Horizonte, Chico César, que já exerce o mandato pela terceira ou quarta vez, precisa acordar mais cedo e sentir de perto a dor e o sofrimento de quem precisa receber um medicamento na rede municipal de saúde, principalmente aos domingos. Afinal, estabelecer um horário de 8 às 11 horas para a entrega de medicação é antecipar um problema mais grave, porque quem está necessitando daquela medicação naquele momento precisa ser atendido. Os exemplos citados aí pelo nosso colaborador,
Tom Henrique são perfeitos. Ele foi pegar exatamente um distrito que é Aningas, que fica já no limite com o município de Cascavel, mas que serve como ponto de referência para ele mostrar exatamente a dificuldade que tem quem mora nesse distrito chegar até a sede do município de Horizonte para ter acesso ao medicamento e de repente dar de cara com essa burocracia, com essa falta de gestão, como bem disse o doutor Henrique. Ou um gesto de insensibilidade. Eu não sei se é só insensibilidade, não. Ou descaso com a saúde. Eu acho que é mais para isso, sabe? É mais para descaso, porque insensibilidade eu não sei se chega a ser. E me chama a atenção o seguinte, você disse, Chico César está no quarto mandato como prefeito de Horizonte, foi o criador do município, batalhou pela emancipação do município, do distrito de Horizonte, do município de Pacajus. Hoje Horizonte, como bem disse o doutor Henrique, é uma potência industrial, econômica no estado do Ceará, mas infelizmente Chico César e parece que caminha para encerrar esse seu mandato de forma melancólica, porque é impressionante, não é só na área da saúde, existem outras insatisfações por todo o município de Horizonte. Então, tá na hora, eu concordo com você, Chico César, botar o pé cedinho no município, sentir as necessidades do seu povo, dos seus moradores e acabar com esse tipo de má gestão, de inépcia, de má vontade que existe hoje na gestão, principalmente da saúde pública em Horizonte. 7:45 e para encerrar o bate-papo político, Beto? A gente chamou aqui, eu acho que vale a pena citar, bem rapidinho, a Apresse fez ontem a sua primeira reunião do ano, convocou a bancada federal do Ceará, num momento que é estratégico, porque afinal de contas estamos iniciando um novo período, um novo mandato parlamentar, um novo Congresso Nacional, e de repente, Luciano, a surpresa, dos 22 deputados federais, 12 apareceram realmente para ouvir as demandas da entidade, que são importantes nesse momento, e um, Roberto Monteiro, chegou no final para tomar café frio, na realidade. E eu achei pouco. Se você me perguntar, a reunião, Beto, eu achei pouco a representatividade. 22 deputados federais tinham que ter feito presente aí numa grande maioria, Luzinho, porque é o momento da Apresse, de forma justa, até colocar as suas demandas no início de gestão, saber quais são as prioridades. Eu não sei, Luzinho, se isso também deixa até a gente ver uma certa falta de, vamos dizer assim, até de primazia, de respeito até com a entidade, ou a entidade está faltando, talvez. Ou falta de articulação política para convencer os deputados federais a participarem de uma reunião que iria tratar de assuntos que interessam a todos os cearenses. O que faltou foi articulação política mesmo aí por parte da Apresse, pode ter certeza. 7:45 a você, Beto Almeida, uma boa terça-feira. Bom dia, até amanhã. O Ceará inteiro ligado através da informação. Alerta Geral. Alerta Geral. Via satélite. Em tempo real. Atenção, servidores do estado do Ceará. Começou a etapa de prova de vida do recadastramento geral para todos os servidores ativos e inativos. Você realiza tudo no autoatendimento de qualquer agência Bradesco. Basta ir ao banco no mês do seu aniversário. Quem fez o recadastramento em 2018 também precisa fazer a prova de vida. Dúvidas? Ligue 0800 085 1622. Governo do Ceará. Novas ideias, novas conquistas. A imagem do seu dia com muita informação. E a notícia mais importante para você, aqui e na internet. Caucaia está unida contra o mosquito da dengue. As quatro maiores secretarias da prefeitura declararam guerra contra o Aedes aegypti, que também transmite a zika e a chikungunya. Uma grande campanha de mobilização está em andamento para diminuir os criadouros do inseto. E a sua participação caucaiense é muito importante. Elimine recipientes que podem acumular água. O mosquito se reproduz até numa tampinha de refrigerante. A prefeitura vai envolver escolas e intensificar a limpeza nos bairros com maior incidência do mosquito. Prefeitura de Caucaia, nossa missão é cuidar de você. Quer falar com a grande Fortaleza e interior do estado? Estamos aqui no Jornal Alerta Geral, das 7 às 8 horas, de segunda a sábado. Jornalismo com qualidade e compromisso com a verdade. Aqui e na internet. As notícias do Jornal Alerta Geral estão no Ceará agora. Fique por dentro e bem informado.
acesse www.cearaagora.com.br. No ônibus, alguns gestos são gratuitos e todos deveriam conhecer e adotar. Quer ver alguns exemplos? Bom dia, por favor, obrigada, viu? Esses gestos simples fazem toda a diferença. Ao entrar no ônibus, no terminal de integração ou nos pontos de parada, seja mais tolerante e gentil. Respeite o profissional do transporte coletivo. Lembre-se, quem dá gentileza, recebe gentileza. Um transporte melhor começa por você, passageiro. Uma campanha do Sindi Ônibus por mais gentileza. Os benefícios sociais. As informações previdenciárias mais importantes do seu dia. Todo sábado, às 7 horas da manhã, Jornal Alerta Geral Especial sobre os caminhos da aposentadoria. Comando, Luzenor de Oliveira. Uma voz em defesa dos seus direitos. Apresentação, Lucinha Barbosa. Alerta Geral. Economia, negócios, as suas finanças e o seu bolso, com o jornalista Carlos Alberto Alencar. Bom dia, Luzenor. Bom dia, ouvintes do Alerta Geral. Desde ontem e até a próxima sexta-feira, 14 de março, o DECOM, ligado ao Ministério Público do Ceará, está promovendo um mutirão de renegociação de dívidas. O evento acontece na sede do DECOM, em Fortaleza, das 8 às 16 horas e ocorre em paralelo à Semana do Consumidor. A Semana Especial de Negociação de Dívidas acontece por meio de uma parceria envolvendo diferentes segmentos de serviços essenciais, como o Banco do Brasil, Bradesco, Caixa Econômica Federal, Santander, Oi, Vivo, Cagesse e Enel, que participarão do evento. Assim, as demandas de negociação e renegociação de dívidas serão resolvidas de forma imediata. As empresas concordaram em haver uma forma especial de negociação de dívidas, então, quem for ao DECOM terá condições especiais de renegociação. O DECOM ressalta que não é perdão de dívidas, mas renegociação. Por isso, os consumidores devem levar todos os documentos referentes à dívida e saberem do que podem dispor financeiramente para fazer a negociação, explica a promotora de justiça, Anceli Sampaio. Ela explica ainda que as empresas participantes são as que obtiveram o maior número de reclamações no Sistema Nacional de Informações de Defesa do Consumidor, Sindec. O Banco Itaú, a Claro e a TIM foram convidados a participar do evento, mas não estarão presentes. Mesmo assim, todas as reclamações sobre estas três empresas serão registradas para serem apuradas pelo DECOM. O órgão de defesa do consumidor ressalta que durante os 4 dias do evento, somente serão feitas negociações e registradas reclamações referentes ao Banco do Brasil, Bradesco, Caixa Econômica, Santander, Oi, Vivo, Cagesse, Enel, Itaú, Claro e TIM. A Semana Nacional do Consumidor de 2019 ocorre agora nesta semana até o dia 15 de março e promoverá diversos eventos em Fortaleza, Caucaia, Juazeiro do Norte, Sobral e Maracanaú. O tema deste ano é Proteção Alimentar, todos de olho no seu bem-estar. Carlos Alberto Alencar para o Alerta Geral. São 7 horas e 54 minutos. Governo, Justiça e Ministério Público se unem no combate a fraudes fiscais. Sátiro Salles. O combate a fraudes fiscais e recuperação de ativos agora ocorrerá de forma mais efetiva. Nesta segunda-feira, os poderes Executivo e Judiciário do Ceará, ao lado do Ministério Público Estadual, criaram o Comitê Interinstitucional de Recuperação de Ativos, o CIRA, em ato realizado no Palácio da Abolição. A solenidade contou com a presença do governador Camilo Santana, do presidente do Tribunal de Justiça do Ceará, Washington Luiz Araújo, e do procurador de Justiça, Plácido Rios, além do procurador-geral do Estado, Juvêncio Vasconcelos Viana.
O comitê deverá propor medidas técnicas, administrativas, judiciais e, quando necessárias, de ordem legislativa. O CIRA também vai agir apurando e reprimindo crimes contra a ordem tributária, de lavagem de dinheiro, propondo medidas judiciais e administrativas. O fluxo de informações entre as instituições deverá ser facilitado, incluindo o apoio técnico. Para a execução destas medidas, poderão ser firmados entre as instituições de convênio, acordos de cooperação, ajustes e outros instrumentos semelhantes. Para o governador Camilo Santana, com a recuperação de ativos, o Estado vai poder levar mais benefícios para a população. Segundo ele, a criação do comitê é mais uma demonstração de que com parcerias, diálogo e integração é possível conseguir resultados mais eficientes. Plácido Rios, procurador-geral de Justiça, acredita que o trabalho interinstitucional vai gerar resultados para quem mais necessita desses recursos. Já o presidente do Tribunal de Justiça do Ceará, Washington Luiz Araújo, enfatizou que o tribunal estará sempre à disposição quando o objetivo do ente público estiver à frente. Com informações do Ceará Agora, Sátiro Salles para o Alerta Geral. 7:56, cresce locação de condomínios industriais no Ceará. Vamos à redação, Tom Silva. Em 2018, o Ceará respondeu por 28% das locações de espaços em condomínios logísticos do Nordeste, segundo o levantamento da First Look, da gestora de investimentos JLL. Somente nos últimos 3 meses do ano, foram entregues novos 51 mil metros quadrados em complexos no estado. No encerramento do ano, mais de 42 mil metros quadrados estavam alugados no Ceará. A absorção líquida, que é a diferença entre as locações e as devoluções, atingiu 40 mil metros quadrados, sinalizando um baixo volume de restituições. O preço médio cobrado pela locação do metro quadrado local é de R$ 13,34, valor 21,7% menor que a média da região, que é R$ 17,05, e 26,7% mais barato que o praticado no país, que é R$ 18,22. Esses condomínios são utilizados por empresas de pequeno a grande porte e ficam perto de eixos modais estruturantes, como o anel viário e as BRs. O presidente da Câmara Setorial de Logística da Agência de Desenvolvimento do Estado do Ceará, ADES, e também presidente do Conselho Temático de Infraestrutura da Federação das Indústrias do Ceará, FIEC, Heitor Studart, afirma que o segmento não chega a ser uma tendência no estado, e sim um nicho de mercado para algumas empresas. Abro aspas, é um mercado que se estrutura muito em outros estados e países, com acesso a áreas portuárias e a corredores rodoviários e ferroviários, que no nosso caso não está desenvolvido, mas poderia ser. Direto da redação, Tom Silva para o Alerta Geral. Alerta Geral. Esporte. Chegou a hora de falar de esportes. Ontem teve bola rolando pelo Campeonato Carioca e também no Campeonato Paulista. No Campeonato Carioca, o Botafogo jogou no Engenhão contra o Madureira e venceu de virada pelo placar de 2-1. A próxima rodada do Campeonato Carioca, a quarta rodada, teremos jogos no final de semana. E agora vamos falando do Campeonato Paulista, que também teve um jogo na noite de ontem. O Novo Horizontino venceu o São Caetano pelo placar de 2-1 pela décima rodada do Campeonato Paulista. A 12ª rodada só acontecerá no final de semana. E agora vamos falando de Libertadores da América. Vários jogos movimentarão a competição no dia de hoje. Vamos aos jogos. Às 19:15, a equipe do Olímpia recebe o Universidade Concepción. Às 21:30, o Sport Cristal recebe o Godoy Cruz. Estes são os jogos do Grupo C. Vamos agora para o Grupo E, onde tem brasileiro em campo. Às 21:30, o Nacional do Uruguai recebe o Atlético Mineiro. O Atlético que precisa se recuperar na competição, pois o primeiro jogo acabou perdendo em casa. No Grupo F também tem bola rolando e tem brasileiro em campo. Às 19:15, o Palmeiras joga na Arena Palmeiras contra a equipe do Melgar. No Grupo G, o Boca Juniors da Argentina recebe em casa a equipe do Tolima. Já no Grupo H, às 21:30, o Grêmio joga na Arena Grêmio contra o Libertad do Paraguai. Vale lembrar que no primeiro jogo, jogando fora, empatou e se vencer hoje, assume a liderança do grupo, já
que o seu adversário, Libertar, é o líder com 3 pontos. Vamos agora falando do vai e vem do futebol mundial. Tem novidade lá na Espanha. Zinedine Zidane volta a ser treinador da equipe do Real Madrid. Depois dos fracassos na temporada, o Real Madrid resolveu mudar tudo e apresentou o novo treinador, ou seja, o antigo treinador Zinedine Zidane, que volta para dar uma sacudida no elenco. E o presidente Florentino Pérez não abriu mão de falar que o elenco realmente vai ser todo modificado. E foi questionado sobre 2 possíveis reforços, especialmente Neymar e Mbappé. O dirigente foi perguntado qual dos 2 atacantes ele ficaria. Florentino foi categórico na resposta. Segundo ele, ficaria com os 2. O negócio é grana, né? Vamos ver como é que fica a situação daqui pra frente, se de fato irão montar um grande elenco no Real Madrid. Nesta temporada, vem decepcionando. E pra fecharmos a participação do esporte de hoje, vamos trazer uma notícia triste. Morreu ontem, segunda-feira, o ex-atacante Coutinho, um dos maiores ídolos da história do Santos, campeão do mundo em 1962 com a seleção brasileira na Copa do Chile. Ele tinha 75 anos e a causa da morte não foi informada. A informação da morte de Coutinho foi informada ontem pela assessoria de comunicação do Santos. O clube prestou a homenagem ao jogador com uma postagem nas redes sociais. Falando de esportes, de Assis Lira para o Alerta Geral. Final do programa de hoje em Santos, no site seragora.com.br. Na íntegra você tem todas as informações. Obrigada pelo seu carinho, pela sua audiência. Amanhã nosso encontro é às 7 horas, eu conto com você. Um bom dia a todos e até lá. Esta foi mais uma edição do Alerta Geral.